Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dá, trazendo mais um vídeo pra vocês. E sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, galera. Galera, neste momento estou trazendo aqui pra vocês mais um joguinho grátis aí na Xbox Live. Desta vez é aquele jogo Magic 2013. Ele tá totalmente em português, ele tem 1,27 GB de download. Então é um joguinho grátis aí que a Live está disponibilizando para todo mundo aí, que chama a nossa série Free to Play, e é dos jogos Game with Gold. É para você que é membro Gold do Xbox Live, não deixe de baixar. Então disponibilizou agora no dia 1º esse Magic aí. Agora são algumas fotos do jogo aí. É um joguinho de carta bem interessante para você que gosta aí. Tem para PC, tem para várias plataformas, e agora saiu aí para Xbox 360, né? Já tinha saído e agora tá totalmente grátis e é em português. Então é isso, galera. Gostou do vídeo? Não esqueça de deixar o like. Gostou mais ainda, favorite o vídeo. Esse vídeo é pequenino, é apenas para mostrar para vocês que tem jogo de graça. Sempre que tiver alguma coisa assim para ajudar a comunidade, Tio Dato vai trazer. Um forte abraço, fiquem com Deus, até a próxima e fui!